Fala galera, hoje vai começar mais um videozinho de moto. E hoje a gente vai fazer o test ride da nova KTM Duke 390. Cara, já tava querendo fazer esse teste faz tempo, hein? Então tá tudo pronto aqui já para mostrar. Já tô aqui com minha jaqueta, a luva, o capacete. E para lembrar que algumas concessionárias aqui nos Estados Unidos, para você fazer test ride de moto, você precisa estar com todos esses equipamentos, tá? Não são todos os estados, mas aqui no Arizona, principalmente, você precisa estar com tudo isso, tá? Para você que ainda não me conhece, cara, meu nome é Cláudio, mais conhecido como Crow. Eu moro aqui no Arizona, nos Estados Unidos, no estado do Grand Canyon. E se você tiver alguma dúvida, cara, deixa aqui seu comentário. Pode ser qualquer comentário, tipo, Crow, como é que é a vida aí no Arizona? É muito frio? É muito quente? É no meio do deserto? Pode deixar qualquer comentário, cara, não vai custar nada. Se eu puder ajudar, vai ser um prazer. E não se esqueça de se inscrever no canal e deixar aquele like, beleza? Então, bora pro vídeo! Isso aí galera, essa daqui que é a motoca, já botaram aqui do lado de fora, que o pessoal eles têm aqui, vou mostrar pra vocês aqui atrás, não sei se vocês estão conseguindo me ouvir muito bem, eu tô sem o microfone, mas olha só, eles colocam aqui uma placa específica da loja. Esse cara tava me explicando que esse MD aqui significa Motorcycle Dealer, que é a loja, né, que vende a moto. E se eu não me engano, cara, vai vir um cara na frente e o maluco vai estar andando nessa Super Duke. Olha que animal, cara. É muito parecida com a 390. Muito parecida mesmo. Show. É isso aí, galera. Então, eu estou usando o microfone da GoPro, tá? Eu estou sem o microfone, aquele microfone que se acopla, né? Então, é o microfone da própria GoPro. Então, se o som não ficar muito bom, galera, foi mal aí, tá? Que aí, mais pra frente, quem sabe, a gente vê o microfone maneiro. Então, tá tudo certo. Vou botar o vestimento aqui. Aqui, eles pedem pra pôr. Aparentemente, tá tudo certo. Ligar uma toca aqui. And you can hit this button to clear this out. There you go. All right, let's do this thing. Thank you. Thank you.
poder estar muito alto, porque não veio o corpo, não veio a garagem dela. Impressive. Like I said, I own one. I like them. They're cool. They're like, I saw a lot of videos that talking about the throttle. And it's a little bit spiky and thing, but no, it's fine. No, it's an electronic throttle, right? Yeah, it's a wire, it's not a cable. Oh, okay. So it's pretty smooth to me, and it will smooth out as you get some miles on it. I definitely felt that it smoothed out as I got miles on it, as the motor breaks in. Oh. You see these? Yeah, the Super Duke. That's the beast. Oh my god. Yeah, recording. Então é isso aí, pessoal. O vídeo de hoje fica por aqui. Se você gostou, cara, deixa seu like e não se esqueça de se inscrever no canal, beleza? Até o próximo vídeo. Valeu!